Oi, queridos alunos, chegamos na questão número 6, FCC 2012 Metrô. Veja o enunciado da questão. A soma de todos os números inteiros que satisfazem a sentença 1 é menor ou igual que x mais 3 sobre 3, menos x menos 1 sobre 5 menor ou igual a 2, é igual a? Vamos à solução dessa questão. Solução. Vamos resolver esta equação. Vem aqui. 1 é menor ou igual que x mais 3 sobre 3 menos x menos 1 sobre 5. Isto é menor ou igual a 2. Bem, primeiro vamos calcular o denominador comum aqui dentro. Nós temos 3 e 5 são os denominadores. É evidente que você sabe calcular de cabeça que o mínimo múltiplo comum entre 3 e 5 é 15. Isso quer dizer que o denominador comum é 15. Então você terá 1 é menor ou igual que o denominador comum aqui será 15. 15. E aí você faz 15 dividido por 3 dá 5. 5 vezes x mais 3. 5 vezes x mais 3. Menos 15 dividido por 5 dá 3. 3 vezes x menos 1. 3 vezes x menos 1. Isso é menor ou igual a 2. Então você terá 1 é menor ou igual que, vamos mexer ali em cima, você tem 5 vezes x será 5x, mais 5 vezes 3, 15, menos 3 vezes x, menos 3x. Agora, menos vezes menos vai dar mais. Menos 3 vezes menos 1 dá mais 3 sobre 15. Isto é menor ou igual a 2. Então você terá 1 é menor ou igual que, vamos resolver aqui dentro, 5x menos 3x. 5x menos 3x será 2x. 15 mais 3 vai dar 18. 2x mais 18 sobre 15 é menor ou igual a 2. Eu tenho que desaparecer com este denominador 15. Então, o jeito mais fácil é multiplicar toda a expressão por 15. Vamos multiplicar toda a expressão por 15. 15 vezes 1, 15. É menor ou igual que, quando eu fizer 15 vezes 2x mais 18 sobre 15, o 15 vai cortar. Então, vamos ficar com 2x mais 18. É menor ou igual que 15 vezes 2 dá 30. Eu quero tirar esse 18 daqui de dentro. Então, vou subtrair 18 na expressão inteira. Então, você vai ficar com 15 menos 18. É menor ou igual que 2x mais 18 menos 18. É menor ou igual que 30 menos 18. 15 menos 18 dá menos 3. É menor ou igual que 2x mais 18 menos 18. Vai cortar, vai ficar 2x. Menor ou igual que 30 menos 18 dá 12. O ideal é você dividir agora tudo por 2, que você gostaria de saber o x. Mas vamos passar para o outro lado. Vamos passar para o outro lado e vamos resolver essa expressão desse lado. Você está com menos 3 é menor ou igual
que 2x é menor ou igual que 12. Eu quero saber o x, então vou dividir toda a expressão por 2. Vai ficar menos 3 sobre 2 é menor ou igual que 2x sobre 2 é menor ou igual que 12 sobre 2. Menos 3 sobre 2 dá menos 1,5. É menor ou igual que 2x dividido por 2 dá x. É menor ou igual que 12 dividido por 2 dá 6. Então, esta é a solução da equação. O x é um valor entre menos 1,5 e 6, incluindo. Ora, mas eu quero saber a soma de todos os números inteiros. Então, vamos ver quais são os números inteiros que estão entre menos 1,5 e 6, incluindo os extremos. Você pode imaginar, então, aqui o eixo da reta. Você tem o eixo da reta. Aí você teria aquele menos 1,5. Aqui à direita vem menos 1. Depois vem 0, depois vem mais 1, vem mais 2, vem mais 3, vem mais 4, vem mais 5 e vem mais 6. O x seria então qualquer valor, incluindo menos 1,5 até mais 6. Mas eu estou interessado apenas nos inteiros. Então, os inteiros nesse intervalo vão ser menos 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 e 6. E eu quero saber a soma desses valores inteiros. Ora, a soma será menos 1 mais 0, mais 1, mais 2, mais 3, mais 4, mais 5 e mais 6. Esta soma será igual a, bem, menos 1 com mais 1, ó, corta. Então fica 0 mais 2, mais 3, mais 4, mais 5, mais 6. 0 mais 2 dá 2. 2 mais 3 dá 5. 5 mais 4 dá 9. 9 mais 5 dá 14. 14 mais 6 dá 20. A soma será igual a 20. A soma será igual a 20. Logo, 20, alternativa correta na questão número 6. Você encontra na letra A. Resposta da questão número 6, letra A. Ganhou o ponto que marcou a letra A. Esta foi a questão número 6 do nosso curso de 210 questões de matemática da Fundação Carlos Chagas. Questão 6, letra A. Espero que você esteja acompanhando. Vamos ficando por aqui. Uma boa sorte para você e até a próxima questão. Thank you.